Olá, tudo bem com você? Eu espero que realmente, verdadeiramente, esteja tudo muito bem. Aqui quem vos fala é Ednei Souza. Eu sou Master Coach, sou palestrante, consultor empresarial e diretor de comunicações do Instituto Coach Eagle Associates. Mas nesse momento eu estou aqui para falar com você a respeito deste projeto que é a Evomel Be Life. Eu quero falar com você para deixar você tranquilo, mais seguro e mais preparado para desenvolver esse negócio. Você tomou a decisão e fez a inscrição, escolheu a sua forma de adesão à Evomel Be Life e hoje é um dos franqueados, hoje é um consultor Evomel Be Life. Mas antes de qualquer coisa, antes de você começar a desenvolver o seu projeto de carreira nesse negócio, é importante você conhecer profundamente os produtos. Eu tenho aqui, por exemplo, alguns produtos comigo. São produtos que eu já faço uso. Isso é importante. A Evomel hoje tem mais de 120 produtos catalogados. Escolha os que mais faz sentido para você desenvolver no mercado. Pode ser a linha fitness, pode ser a linha mel, pode ser a linha de nutrição para redução de peso, para controle de peso. É muito importante você escolher uma linha que realmente chame a sua atenção. É claro que você tem um catálogo inteiro para apresentar para as pessoas, mas quando você tem um foco, quando você tem algo que realmente faz sentido para você, você passa a dar mais energia, a aplicar mais energia nestes produtos. É assim que eu indico o seu início na Evomel Be Life. Com certeza, como você fez um pedido do seu kit fechado, a empresa envia os produtos que ela percebe que tem mais circulação no mercado. Mas a partir daí que você receber o seu material, você vai conhecer os produtos, você vai focar exatamente na linha que mais faz sentido para você, que você percebe que você tem mais facilidade de distribuir esses produtos para as pessoas que você conhece, ok? Mas o meu intuito hoje não é falar de produto. Com certeza a peça fundamental deste projeto são os produtos. Você tem que conhecer os produtos, você tem que se apaixonar pelos produtos. Mas eu estou aqui para falar sobre o plano de carreira, como desenvolver o seu trabalho no plano de carreira Evomel Be Life, ok? Nós iremos ter outros vídeos específicos falando sobre os produtos, que isso é muito importante. Na verdade, eu sempre falo isso para todo mundo que eu tenho contato direto. Foque na distribuição de produtos. Use os produtos. Distribua os produtos. Porque não adianta você ter uma organização de pessoas cadastradas, onde nós falamos patrocinadas, que não desenvolve a venda do produto, não desenvolve a distribuição dos produtos. Você vai fazer um trabalho com toda velocidade de um mês, dois meses, três meses, depois você desanima. Por quê? Porque você vai olhar na sua árvore, do seu binário, você vai perceber que tem tanta gente cadastrada abaixo da sua organização, mas não está chegando dinheiro para você. Então, foque nos produtos, tudo bem? Este negócio, meu amigo ou minha amiga, é um negócio como outro qualquer. A diferença é que o plano de sustentabilidade, o plano de carreira, o plano de distribuição de dinheiro, ou seja, o plano de bonificação da empresa é maravilhosa. E isso faz com que você alcance os seus objetivos financeiros com muito mais rapidez do que o mercado tradicional. Mas você vai enfrentar muita gente aí fora falando que isto é pirâmide financeira, que isto é corrente, que este projeto é um projeto que talvez você tenha que chamar duas com mais duas pessoas, mas acalme seu coração. Porque todo tipo de negócio você vai ter os seus embaraçamentos. Todo tipo de negócio você vai ter os seus desafios. Você quer ver uma coisa? Imagine que você fez um investimento em um restaurante. Tá? Talvez até seja verdade isso, mas eu não sei com quem eu estou falando. Vamos lá. Imagine que você investiu um alto valor em um restaurante. Você escolheu um ponto estratégico na cidade, você investiu na mobília do seu restaurante, escolheu o seu cardápio e ali está aberto, está funcionando o seu restaurante.
vão passar várias pessoas ali na frente do seu restaurante. Algumas pessoas irão entrar, irão olhar o seu cardápio e irão sair e não vão consumir nada. Por quê? Porque de repente você escolhe uma sexta-feira e você faz uma bela de uma feijoada. Só que aquela pessoa que vai lá não quer feijoada, ela quer pizza. E aí? Você vai desanimar, você vai fechar as portas do restaurante porque algumas pessoas não querem comer aquilo que você fez naquele dia? Da mesma forma, é o meu life. Você vai falar com algumas pessoas e não vai fazer sentido para elas. O sonho é seu, a empresa é sua, você tem que batalhar, falar com muitas pessoas para que você tenha o resultado esperado. Imagine de outra forma, quantas panificadoras você conhece na sua cidade? Você vai perceber que algumas já são tradições na cidade. Outras abrem com 2, 3, 4 anos e fecham as portas. Sapatarias, lojas de roupas, lanchonetes. A lista é grande. Quantas pessoas abrem empresa no Brasil e fecham com menos de um ano? Por que eu estou falando isso para você? Algumas pessoas acham que porque você entrou no sistema inteligente de compensação, ou seja, no marketing multinível, elas acham que vão entrar, comprar os seus produtos, vão ficar sentadas em casa e o dinheiro vai cair na conta dela. Elas estão enganadas. Você tem que trabalhar. Você tem que trabalhar, você tem que desenvolver, você tem que falar para as pessoas que você agora é um empresário Evo Mel Life, que você é um consultor de sucesso. Ednei, eu não tenho tempo para fazer Evo Mel Life. Eu só tenho 2 horas por dia. Maravilha! Que essas 2 horas sejam as melhores 2 horas do seu dia. Que você desenvolva esse projeto. Lembre-se sempre de se lembrar, de nunca se esquecer, que a Evo Mel Life veio para ficar. Nós somos uma empresa que já está no mercado há 18 anos. Nós não precisamos brincar de teste. Já foi testado. Os produtos já foram aprovados. São reconhecidos pelos melhores selos aí de qualidade. Anvisa e tudo mais. O que nós precisamos agora é que você tenha sucesso. O que nós precisamos agora é que, independente do tempo que você tenha para desenvolver o Evomel, seja os melhores minutos do seu dia. Aí lá no futuro, talvez daqui a 2 meses, 3 meses, 1 ano, 2 anos, eu não sei, você vai olhar para trás e falar: poxa, eu fiz a melhor escolha da minha vida. Mas antes de você desenvolver verdadeiramente esse projeto, eu quero te fazer uma pergunta. Por que você decidiu fazer parte da Evo Mel Life? É fácil? É fácil você entrar em qualquer negócio e ter sucesso ou ter fracasso? Mas a grande diferença está na forma que você decidiu. Você decidiu por pressão do seu patrocinador? Se você decidiu isso, é claro que você pode ter sucesso, mas eu acredito que a chance de você não ter sucesso é maior. Ednei, mas eu decidi sim, porque eu fiquei empolgado, e agora o que é que eu vou fazer? Calma, mude os seus pensamentos. Qual é a sua visão e missão de vida? O que é que a Evo Mel pode... O que é que a Evo Mel pode proporcionar para você, para que você possa alcançar a sua missão de vida? Caramba, Ednei, eu ainda não sentei e pensei ou defini qual é a minha missão de vida. Gente, pessoas de sucesso, pessoas que obtêm resultados, têm uma missão de vida. Mas é comum você não ter missão de vida. Até pouco tempo atrás, eu não sabia nem o que era isso. Depois, estudando através do processo de coach, eu percebi que é importante ter uma missão. O que é que a missão proporciona para o ser humano? Um foco, um objetivo. O que eu tenho que fazer para chegar onde eu quero chegar? Você decidiu entrar na Evo Mel Life. O seu patrocinador está aí te motivando, trazendo você, ligando para você, pedindo lista, pedindo contato. Mas eu quero que você sente, relaxe e defina qual é a sua missão de vida. Por que você entrou na Evo Mel Life? Foi para ganhar dinheiro? Isso eu nem me preocupo, porque se você trabalhar, você vai ganhar dinheiro. Mas o que você irá fazer com este dinheiro? O que esse valor mensal vai proporcionar para o seu estilo de vida, para a sua família? Como está a sua
situação financeira hoje. Talvez eu esteja falando com alguém que nem precisa mais de dinheiro. Está com a conta recheada, está com os negócios tudo andando muito bem, graças a Deus. Mas quer ter algo paralelo. Quer se envolver com outros projetos, quer conhecer coisas diferentes. Seja bem-vindo, você está no lugar certo também. Mas qual a missão que você vai ter a partir de agora com a Evomelb Life? Nós temos os melhores produtos para auxiliar na nutrição humana. Nós temos o melhor plano de negócio para auxiliar na mudança de vida das pessoas. Pense e crie a sua missão de vida através desses dois tópicos. Melhores produtos e melhor plano. É claro que existem outras empresas por aí, eu não posso mentir para você que nós estamos só nós no mercado. Só que empresa com plano de compensação, como a Evomelb Life, e com os produtos que nós temos, somos só nós. Isso eu tenho certeza. E com a seriedade e o amor no coração que os nossos presidentes, tanto o Evódio como a nossa primeira dama, nós temos uma liderança focada em respeito, em ética, em amor ao próximo. E isto verdadeiramente você vai encontrar em poucos lugares. Vamos agora falar um pouco sobre o plano de carreira. É claro que o seu foco é, com certeza, vai ser chegar lá ao top, o último nível que a empresa oferece. Mas eu irei falar até o executivo. Por que até o executivo? Porque nós estamos iniciando. O tempo ele é metafórico. De repente, para você, você chegar em executivo, pode ser 2 dias de trabalho, como 2 semanas, como 3 meses. Não sei, é a sua verdade que vai fazer com que as coisas aconteçam. É o seu tempo, é a sua forma de agir. Só que eu quero explicar para você de uma forma bem branda e bem tranquila, para que você possa entender que é possível você galgar um crescimento de carreira aqui na Evomelb. Então agora eu vou falar um pouco para você de como você pode alcançar os próximos níveis da empresa. Você está cadastrado, independente da forma que você aderiu ao sistema, se você é um Gold, se você é um Silver ou se você entrou como um Bronze B. O importante agora é você utilizar os produtos, conhecer os produtos Evomelb. Use os produtos. Tudo bem que de repente a sua situação financeira não te permita a usar todos os produtos. Mas comece usando alguns dos produtos, sinta o produto, sinta o que ele vai fazer por você. A partir daí, você vai ter confiança e confiabilidade, passar confiança para as pessoas. E comece a desenvolver o projeto com outras pessoas. Convide as pessoas a fazer parte do negócio junto com você. Bom, a primeira forma de ganho, eu acredito que você já entendeu, que é distribuindo o produto. Dependendo do nível que você esteja na empresa, da forma que você aderir ao sistema, você pode ganhar de 65% a 100% de lucro nas vendas dos produtos. Vamos colocar uma observação para que você possa entender direitinho como funciona. Os primeiros produtos, ou seja, o produto do kit, ele já vem da fábrica com preço de venda. Então, o objetivo é você recuperar o seu investimento. Mas a partir do próximo pedido, você já começa a obter lucros. Este lucro, ele pode estar entre 65% a 100% sobre o seu investimento. Ou seja, você pede R$ 1.000 de produto lá na fábrica, o produto vai chegar para você, você vai vender e vai obter um lucro que fica entre 65% a 100% sobre o seu investimento. Vendas diretas. Isso é muito importante. Tá, Ednei, eu não tenho tempo de vender, eu não quero vender produto. Existem pessoas que entram no sistema só para desenvolver um plano de carreira. Tudo bem, mas use os produtos. Faça com que as pessoas que estão próximas a você conheçam os produtos. Por quê? Porque a base do negócio é a distribuição de produtos. Você não se adapta com venda? Eu, pessoalmente, eu não gosto de vendas. Não é porque eu não gosto, mas eu não tenho facilidade. Mas eu tenho amigos, eu tenho pessoas que eu gosto dessas pessoas e como eu sei que elas precisam conhecer os nossos produtos, eu falo dos produtos e deixo com que elas mesmas decidam aqueles produtos que elas querem usar e movimento o meu volume pessoal. Vamos lá, nós temos aqui a segunda opção que você já deve saber também, que é o e-commerce.
É simples de desenvolver esse sistema. Basta você pegar o seu endereço ali, a sua senha, né, o seu link do e-commerce e divulgar. Mande e-mail para as pessoas que você conhece. Sempre que você mandar um e-mail, você manda uma observaçãozinha que a pessoa conheça a loja Evomel e você vai ganhar aí até 40% se elas comprarem os produtos lá no site. Isso é maravilhoso. Tá? Então dá para você movimentar de uma forma tranquila. Vamos lá. Isso que eu estou falando, eu acredito que o seu patrocinador já deve ter falado para você também. Mas esse vídeo é apenas para deixar você mais seguro, tudo bem? E eu estou à disposição para tirar as dúvidas. Depois você pega o meu e-mail, os meus contatos aí com o seu patrocinador. Bom, a terceira forma de ganho é o Alfa Início Rápido. Gente, veja como é importante, como é interessante. Você convida uma pessoa para desenvolver o projeto junto com você, para ser seu parceiro de trabalho, parceiro de negócio. Se essa pessoa escolhe uma das três formas de adesão, se você convidou, ela está ligada direto a você, a empresa vai te pagar de bônus, vai te dar de bônus R$10 se ela entrar no kit bronze, R$80 se ela entrar no kit silver e R$200 se ela entrar no kit gold. Mas por que nós temos três formas de adesão ao sistema? Porque tem pessoas que não têm condições de forma alguma de fazer um investimento de R$900. Então, o patrocinador indica uma forma de entrar aí com R$300. Mas eu, pessoalmente, indico a você. Gente, você vai abrir um negócio. Você vai abrir uma padaria, uma lanchonete, um restaurante. Você vai abrir uma loja de roupa com R$300. Faça um esforço. Veja a possibilidade de conseguir valores. Eu não sei qual é a sua realidade. Estou falando isso, eu sei que você já está no negócio, mas passe isso para as pessoas. Desenvolva a ideia de multiplicar golds, porque você já traz um líder para o seu negócio. Então, você ganha essa bonificação, mas um conselho de amigo, de líder. Não foque neste ganho. Porque se você colocar sua atenção no que você vai ganhar, você pode estar correndo um sério risco de estar trazendo as pessoas visualizando quanto você vai ganhar do investimento dela. E isso, sinceramente, é um perigo para a sua mente inconsciente. Eu gosto de olhar para as pessoas como uma pessoa de sucesso. Eu gosto de olhar para as pessoas como uma pessoa que vai mudar a vida dela através de um projeto que eu estou apresentando. Então, qual é a sua realidade hoje? Você busca algo diferente amanhã? Pense dessa forma para os seus patrocinados, para as pessoas que você vai trazer para o projeto. Ok, vamos passar aqui para a quarta forma de ganho, que é o to-be binário. Tá? Então aqui você já começa a ganhar como organização. Você tem duas equipes, o lado A e o lado B, a perna direita e a perna esquerda. Você vai ter que estar controlando este crescimento, pois a empresa lhe paga de 10% a 30% sobre o valor binário da perna menor. Ok? Calma que nós iremos ter algumas coisas lá no futuro, não neste vídeo, mas depois eu te explico outras formas de você aumentar esse ganho. Mas no momento, enquanto você não chega a diamante, você tem que entender que você ganha sobre a comercialização de produtos na empresa da sua perna menor. É importante você aprender a entrar no seu back office e estar controlando isso. Olha, eu trouxe Maria, eu trouxe João, e João está formando a sua organização do lado direito, Maria está formando a sua organização do lado esquerdo, então você vai equilibrando as outras pessoas que você vai trazendo. Existe a possibilidade já automaticamente do próprio sistema e equilibrando isso para você. Mas sente com o seu patrocinador e discuta esse assunto, para que você possa entender melhor. A empresa vai lhe pagar de 10% a 30% sobre o volume da sua perna menor. O que, que é isso? A sua organização está distribuindo produtos, está comprando produtos. Então, aquela organização que faturou menos durante a semana, a empresa vai pegar esse valor e colocar de 10% a 30% de bônus para você. Tudo bem? É claro que você vai mudar isso.
Preste atenção aqui, isso aqui é muito rápido, pois eu irei apresentar depois em outro vídeo, passo a passo. A quinta forma de ganho é o Linear Plus. O que, que é Linear Plus? Imagine que eu, Ednei Souza, convidou o Caio. O Caio é um líder lá em Sergipe, é o primeiro líder de Sergipe, é a primeira pessoa que aderiu ao sistema. Parabéns, Caio, por isso. Então, além da empresa ter me pago R$200 porque eu trouxe o Caio e ele investiu o GoldBee, a empresa me paga, a empresa vai me pagar até a quinta geração de cada pessoa nova que entra no sistema, ela vai me dar de bônus R$10. O que, que é isso? Eu trouxe o Caio, ensinei o Caio a trabalhar, aí o Caio vai e traz a Maria, e a Maria entrou no sistema, a empresa vai me dar R$10 de bônus, porque eu ensinei o Caio a trabalhar e o Caio trouxe a Maria. A Maria colocou o José e a empresa vai me dar mais R$10 de bônus, porque eu ensinei o Caio ensinou a Maria e a Maria trouxe o José. O José trouxe o Tiago, o Tiago vai me dar R$10 também, ou seja, a empresa vai me dar R$10. Por quê? Porque eu trouxe o Caio trouxe a Maria ensinou o José e o José trouxe o Tiago. O Tiago trouxe o Pedro, aqui, na minha quinta geração. Com a entrada do Pedro, a empresa também vai me dar R$10. Mas por que, que ela vai me dar R$10? Porque eu trouxe o Caio, eu ensinei o Caio a trabalhar. Ele trouxe a Maria, ensinou a Maria a trabalhar, a Maria trouxe o José, ensinou o José a trabalhar, o José trouxe o Tiago, ensinou o José... Opa, me perdi. Vamos lá, voltar aqui. Caio, Maria, José, Tiago, e o Tiago trouxe o Pedro. E o Pedro vai também fazer a sua organização. Só que a empresa me paga até o meu quinto nível, R$10 de cada pessoa que entra no sistema. Se você pegar um papel, ou se você seguir aí a projeção da empresa, você pode chegar a números infinitos. Nós chegamos em um limite aqui, da sua quinta linha, cada um fazendo uma multiplicação de 5, você chega a R$ 31.250 nesse prospecto. Coisa maravilhosa. Vamos lá. Fique aí, não saia, viu? O sexto nível é o Active Unilevel. Do que adianta a empresa ter um grupo de pessoas cadastradas, é aquilo que eu falei um pouco antes, se elas não compram produtos? Não faz sentido para o projeto. Então você vai aprender a se ativar todos os meses. Nossa, eu sou obrigado a se ativar todos os meses? Meu irmão, se você compra uma loja de sapato, você tem que comprar sapato todo mês. Porque se você não compra sapato todo mês, é porque você não está vendendo sapato. Então, distribua o produto. Ok? E compra a sua ativação, que é R$ 240. Detalhe, R$ 240 no valor de desconto. Você vai vender pelo preço da tabela que você ganha de 65% a 100% de lucro sobre os R$ 240. Fechado? Ok. Até a sua nona linha. Eu não vou falar tudo de novo, senão você vai desistir e vai fechar o vídeo agora. Mas você pega a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, até a nona linha... A empresa lhe paga R$ 6,00 de todas as pessoas que se ativarem no sistema, todos os meses. Vamos fazer aqui, ó. Nós temos aqui um cálculo, eu não estou mostrando a tela para você, eu poderia colocar aqui, mas eu quero a sua atenção em mim, tá? Vamos lá, você tem um slide aí, ou seu patrocinador tem. Se você chegar à nona geração fazendo múltiplo de 3 pessoas, você chega a R$ 118.000 e 98 centavos por mês. Caramba, isso é assustador. Eu sei que é assustador, mas para que você chegue nisto, você tem que aprender a multiplicar. E aprender a multiplicar é um desafio. Não acho que você entrou no negócio, cair e vou começar a multiplicar o sistema por aí. Eu não quero que você entenda errado, mas eu vou falar uma coisa. Eu, Ednei Souza, o líder da equipe Águias e Romel, o primeiro da equipe Águias e Romel, estou te dando um conselho. O conselho é: não multiplique aquilo que é errado. Então, estude o sistema, use os produtos, faça com que os produtos façam diferença em sua vida. Veja que trocadilha, que jogo mental. Mas é verdade. Entenda o que o produto pode fazer na vida das pessoas e o que a oportunidade pode transformar na vida das pessoas. Olha,
Equipe forte é uma equipe que produz. Então, comece a entender isso. Eu tenho que trabalhar. Eu tenho que bater minhas metas, ok? Vamos lá, senão não vai dar tempo. O sétimo, a sétima forma de ganho é a 3E Power. É justamente uma forma interessante. Você que é Gold, né? Você já fez o seu upgrade, você já entrou como Gold, você pode fazer parte da distribuição de lucros, ou seja, 15% de todo o faturamento, de toda a pontuação vai ser distribuído para quem está qualificado nesse sistema. Eu não vou dar detalhe deste volume agora. Por quê? Porque eu quero chegar aqui. Ok. Eu entrei no sistema, faço parte da empresa e qual é o meu primeiro passo? Qual é o primeiro passo? Qual é? Talvez você tenha errado. O primeiro passo é usar os produtos. É verdade. Primeiro passo é usar os produtos. Use os produtos, sinta os produtos. E perceba o que ele vai fazer dentro de você, né? O que ele vai aprontar dentro de você. Usou os produtos, indica os produtos. O segundo passo, estudar. Estude o plano de negócio. Estude, conheça a empresa. Agora sim, o terceiro passo, depois do segundo, que seria falar com pessoas sobre a oportunidade. Então você já tem que se qualificar no sistema, que é sendo Master. O que é Master? Você adquire 1.000 pontos. Então você tem que ter 1.000 pontos pessoal. Ou seu, que você foi lá e comprou, né? O que é pontos? Vamos entender o que é pontos. Eu acho que vai dar tempo. Pontos é uma moeda corrente na empresa. Deixa eu pegar aqui novamente. Cada produto, eu vou pegar outro produto, para você ver que eu tenho vários produtos aqui. O amarguinho, ele tem um valor monetário, certo? Mas ele também tem um valor de pontos. Então, cada produto contém os seus pontos. Adquira na empresa produtos que você alcançou 1.000 pontos. Então, se você não conseguiu isso, Adney, eu não fiz o Gold. Tá, mas você pode trazer outras pessoas que elas compram produtos e vai alcançar 1.000 pontos. Ok. Então você tem que, a partir desse 1.000 pontos que você já tem, você tem que ter duas linhas, o lado direito e o lado esquerdo. Você tem que ter 1.000 pontos do lado esquerdo e 1.000 pontos do lado direito. Pode ser um gold aqui e um gold do lado de cá, dá 2.000 pontos no seu, então você é master, tá? Ou pode ser 3, 4, 5 pessoas aqui que comprando produtos cheguem a 1.000 pontos e da mesma forma aqui. Não importa de como esses 1.000 pontos cheguem até a empresa. O importante é que você tenha 1.000 pontos aqui, 1.000 aqui e 1.000 na ponta, que é você. 3.000 pontos, você está como master. O que que o master ganha? Veja bem, 2% sobre as suas compras pessoal. Sempre que você comprar produto na empresa, você foi lá, pagou, porque o dinheiro é dela, não é seu mais, porque você vai pegar o seu produto, então o dinheiro é dela. A empresa vai pegar 2% e mandar para você no final do mês, ok? Você tem 2% sobre todo o volume de sua equipe que ainda não é master. Por exemplo, você entrou no primeiro dia que você entrou, você não é master. Pelo menos pelos primeiros minutos, né? Porque vai de pessoa para pessoa. Então, se outra pessoa compra produto na empresa através do seu cadastro, através do seu patrocínio, gera 2% de lucro para você. Ah, então o terceiro passo. Primeiro é usar os produtos, segundo é estudar bastante e o terceiro é indicar pessoas para que você seja master. Tudo bem? A partir daí você já começa a se considerar um líder. Tá? E o que eu estou buscando? Você faz parte de quê? Da empresa Águias Evomel. Tá? E por que Águias? Porque Águias tem visão. E você tem visão. Então você é um líder. Tá, ok, tudo bem, vamos lá. Edney, o que um master ganha em dinheiro? É um pouco... O que o master ganha? Bom, o teto binário semanal de um master é 15 mil reais. E o que é esses 15 mil reais? É o máximo que você pode alcançar de faturamento mensal na empresa. Porque se passar dos 15 mil, você já tem pontuação suficiente para ir para o outro nível. Então, sua equipe trabalhando bem, você vai ganhar uma renda aí entre 600 a 1.400 reais. Alguma coisa por aí. Tudo bem? Tá, vamos lá. O próximo passo é o prêmio. Eu vou chegar neste vídeo até o executivo, tudo bem? O próximo passo é o prêmio. De que forma que você chega no prêmio? A empresa quer motivar você a trabalhar.
motivar você a formar a sua equipe. Então, você já tem que ter aí duas pessoas que estão ativas no negócio. Uma do lado direito e uma do lado esquerdo, ligada diretamente ao seu ID. O que é ID? É uma forma, é um registro que você tem na empresa. Tá? Então, eu falo ID. Ok. E você tem que formar um desses dois a master. Caramba, que coisa maravilhosa. Você tem que aprender a formar líderes. Então, pega no pé do seu patrocinador, pega no pé do seu líder de equipe, porque você vai aprender a formar líder. Então, você vai formar um master. Quando você forma um master, você lembra, né? Acabei de falar o que é um master. E você tem outra pessoa ativa na sua linha direta, e com essas duas pessoas, né? E através delas você tem uma organizaçãozinha aqui, se ramificando, aí você alcança 6 mil pontos de volume e você passa a ser premium. Aí melhora um pouco. Por quê? O prêmio já tem 4% sobre o seu volume pessoal. Ou seja, sempre que você comprar na empresa e aquele valor que você pagou à empresa vai remunerar você pelo aquilo que você comprou em 4%. Maravilha. Você tem 2% de tudo que a sua rede de master. Lembra que você formou um master? Então, toda a equipe dele, sempre que eles compraram a empresa manda 2% para você. E você tem 4% sobre os consultores que ainda não estão qualificados a master. Maravilha. Então você passa a ter um teto binário aí de 20 mil reais semanal, máximo. Porque se você ultrapassar esse teto binário, você já passa para o próximo nível, que é o executivo. O que é o executivo? Quando você passa a ser executivo, a empresa já começa a olhar para você como uma pessoa focada. Então, você tem benefícios. Ok, então como executivo você tem mais benefícios. É claro que o foco é ser diamante. Nós ainda temos aí dois degraus para chegar a diamante. Este vídeo eu quero chegar até executivo para você, ok? Vamos lá. Executivo, você vai ter que trabalhar a sua lateralidade. O que é isso? Você vai formar uma muralha de defesa. Isso é uma forma que eu gosto de falar, ok? Por quê? Você já tem o seu lado A e o seu lado B. Você tem a Maria e você tem aqui o João, ou José. Tá? Mas aqui você vai ter que colocar outra pessoa direto no seu ID, que é o Pedro. E do outro lado aqui, talvez, aí o Tiago. Tudo bem? Se você é Pedro, Tiago, Maria, eu estou usando isso como exemplo. Eu peço licença para você usar seu nome. Vamos lá. Então, você já colocou quatro pessoas linear. O que é linear? É uma rede ligada direto a você. Ok? E da mesma forma você vai trabalhar aqui, veja bem aqui, vai trabalhar com essas quatro pessoas, formando, contando com toda a pontuação delas e a sua pessoal, você vai formar 12 mil pontos de volume. Ou seja, você vai ter que fazer um trabalho para que essas pessoas e suas organizações desenvolvam pedidos lá na Evomelb Life que formem 12 mil pontos de volume. A partir daí, você tem que ter três master linear. Veja o desafio. Você tinha um, né? Quando você era premium, você tinha um master. Agora você vai formar três. Você vai ter que pegar três pessoas que estão ligadas direto a você e fazer com que elas alcancem o nível de master. Ou seja, você está aprendendo a cada dia mais a compartilhar o seu trabalho de liderança com outras pessoas. Resultado, formando novos líderes. E uma pessoa que não seja master, que é a quarta pessoa. A partir daí você tem 5% de todo o volume que você comercializar direto na empresa. Tudo aquilo que você compra na empresa, a empresa vai te devolver 5%. Que coisa maravilhosa. Você tem 3%. Veja que antes, no prêmio, você ganhava 2%. Agora você já ganha 3% de tudo que a sua linha de master comprar na empresa. E aí, sua cabeça é seu mestre, você vai pegar um papelzinho e vai fazer as suas contas e quanto isso pode gerar para você. Você ganha 1%, né, de sua linha de premium. Ou seja, se você já é executivo, você já pode ter alguns prêmios em sua organização. Então, tudo que essa organização trabalhar, você ganha 1%. Vamos lembrar que um prêmio já é um líder.
Então ele tem várias pessoas já agregada à equipe dele. Então isso gera valores, ok? Vamos lá, você tem 5% de toda a comercialização, né, na empresa, preste atenção, na empresa, um distribuidor que comprou R$1.000 de produto, então você tem 1% sobre esses R$1.000 pago para a empresa te devolve. E um teto binário, né, de R$25.000 semanais. O que, que é esse teto binário? Eu já falei, é um valor que está sendo comercializado na empresa. Okay? Desse teto binário vai ser dividido, vai ser subdividido a equipe maior, a equipe menor, onde você vai ganhar de 10 a. Onde você vai ganhar a sua comissão de binário semanalmente, que vai ficar ali retido no seu escritório, que você pode usar este valor, ou estes valores, para compra de outros produtos, ou simplesmente deixe quietinho ali no escritório, que no final do mês, na data estipulada pela empresa, ela vai depositar na sua conta, cadastrada lá no sistema. Bom, hoje eu irei falar só até aqui, mas eu quero que você saiba, assim como o seu patrocinador já deve ter te falado, assim como o plano de marketing apresentado pelo nosso diretor de marketing, o Ariel, já deixou bem claro para você, nós temos outros níveis. Mas antes de você alcançar o céu, você tem que aprender a voar. Tudo bem? Então, primeiro nós temos o trabalho de chegar até o aeroporto, do aeroporto entrar em um avião, para depois o avião decolar. E nesse momento eu estou convidando você a usar esta passagem, né, que está em sua mão, que é o seu ID, que é a empresa, que são os produtos, e decolar. Vamos trabalhar juntos, vamos divulgar a equipe Águia e Vomel, porque você faz parte desse grupo, você está com a melhor pessoa que poderia lhe cadastrar na face da terra, que é o seu patrocinador. Valorize o seu patrocinador. Ouça o seu patrocinador ou patrocinadora, né? Vamos abrir aí, porque as mulheres, elas têm 70% de chance de ter mais sucesso nesse negócio do que os homens. Eu sou homem, mas a realidade é essa. Então, valorize quem trouxe você para o negócio. Ouça o seu patrocinador e a sua patrocinadora. E, independente do tempo que você possa fazer, que você tenha para fazer este negócio, faça de coração. Porque, verdadeiramente, com toda a sinceridade do mundo, eu já conheci outros projetos, existem outros projetos aí no mercado, só que com a bênção e com a organização e com o amor no coração que a família Vomel tem, eu acho difícil você encontrar outra coisa. Estamos juntos. Até a próxima. Irei fazer um vídeo explicativo sobre os produtos. É claro que nós temos os vídeos oficiais, que é da Evomel Life. Mas eu estou preparando esse para que você possa entender passo a passo. Gente, ó, um abraço para todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.